muito boa tarde para você. Tudo bem? Beleza. Estamos visitando Bela Dona Estética Facial Corporal, né? Bela Dona, né? Hoje nós temos aqui a nossa amiga Lucielli. Lucielli. Diferente nome, né? Diferente, diferente. Tá bom, então. Lucielli. A Lu, como todo mundo chama por aqui, né? Ela é cabeleireira, é isso? E curte também, assim, fazer cachos. Isso. Né? Cachinhos, cachinhos, cachinhos. E como é que é feito o cacho? Então, na verdade, ele não é feito. Eu trabalho de uma forma natural. Vamos supor assim, a pessoa ela tem uma certa curvatura, eu vou realçar a beleza desse cabelo. Não faço nenhum tipo de química em cabelo cacheado. Trabalho de forma natural, com cortes, tratamentos corretos, finalizações, para realçar mais a beleza desse tipo de cabelo. Tá, e precisa ter um cabelo tipo seu assim, ou mínimo uma altura, é isso? É, precisa ter alguma curvatura para a gente conseguir realçar a beleza desse fio. Por exemplo, um cabelo alisado, quimicamente alisado, eu não consigo deixar cacheado, a não ser que ele seja natural. Aí a gente consegue, por exemplo, tem um exemplo da liso armado, liso estranho, é um cabelo ondulado, porém a mulherada ainda não sabe finalizar esse tipo de cabelo. Eu trabalho com esse tipo de cabelo também, do ondulado ao crespíssimo. Lu, tirando o cacho do cabelo da mulher, que mais nós temos assim de cortes especiais, assim, uma mulher que tem um cabelo, como você falou, liso, comprido? Esse tipo de cabelo eu já deixo para o outro profissional que a gente tem aqui no salão, que é o João, que ele é ótimo em mechas, cortes, cabelos curtos, alisamentos. Eu trabalho mais na parte com cachos e tratamentos capilares. O tratamento capilar, como é que é feito? O tratamento capilar, eu faço uma avaliação no cabelo do cliente e aí a gente vê qual tratamento se encaixa melhor. Tem hidratação, nutrição, reconstrução. Agora eu estou trabalhando também com argiloterapia, que é para... É a argila que a gente coloca no couro cabeludo para infecções, escamações, caspa, ativar o crescimento do fio, estimular a corrente sanguínea do nosso couro cabeludo. Mais um trabalho que a gente está trazendo aqui para o salão, argiloterapia. Quer dizer, então, tanto o homem como a mulher que tem pouco cabelo, né, assim, baixinho, ele ajuda a desenvolver mais. Tanto homem quanto mulher podem fazer argiloterapia, porque é um cuidado do couro cabeludo e acho que todo mundo merece e precisa, tanto homem quanto mulher. E aqui na Bela Dona, então, tem esse tipo de trabalho, então, você já está colocando em prática? Sim, a gente já está começando a colocar em prática. Está saindo umas promos bem legais também. Fiquem de olho no nosso Insta, que lá a gente sempre posta todas as novidades. Legal, muito bom. Então, é isso aí, você e o João, então. Isso. João, agora no momento, o João está fazendo as unhas. Tá? No momento, agora o João está fazendo as unhas. A gente também merece. Tá. Tem o horáriozinho, né, João? Claro, claro, sempre tem. Tá certo, então, aí, ok. Bom, aqui você não encontra só, né, o corte de cabelo, né, os designers de cabelo. Aqui tem assim, ó, tudo para fazer a sua unha, tem colocação de unhas, pelo que a... né, Alexandra falou, tem a colocação de unhas diferenciadas, né? O tamanho. Alongamentos de unhas. E tá na promoção. Vamos dar uma olhadinha, falar com a Alexandra. Vamos lá? Obrigado, Lu. Deixa eu ver. Deixa ela comentar sobre a promoção da semana. Exatamente. A gente está rolando uma super promoção lá, que a gente está com uma profissional nova na parte de... O fibra de vidro está apenas R$ 90,00, já inclui decoração. E o legal é que a gente aceita todos os tipos de cartões aqui no salão. Então não tem, tô mal de grana, não tem aqui com nós. A gente trabalha com parcelamento, a gente tem cartão de crédito, trabalha com Pix. Então a gente trabalha com qualquer tipo de pagamento aqui no salão. Bom, Bela Dona, gente, fica nesse endereço aqui, ó. Fernandes Bastos. Na Fernandes Bastos, número 1958. A sala é 201. Ponto de referência, tem a loja da Honda Motos, a escadaria na rua lateral, no segundo andar. Bem facinho o acesso ao salão. Aí se a gente quiser marcar um horário, né? Porque, bom, eu quero para amanhã. Vamos ligar para onde? O nosso número, e também pode ser agendado pelo WhatsApp, é o 519-9656-7691.
Toda semana a Belladonna tem promoções para as mulheres, para os homens. Sempre, sempre a gente tem super promoções. A gente trabalha de uma forma diferenciada dos outros salões. O que, que eu sempre procuro fazer? Combos. Porque as pessoas, às vezes, vão fazer um procedimento separado, elas têm um desconto nos nossos combos, às vezes, de até R$90. Então, a gente trabalha dessa forma para que todas as mulheres consigam vir até o salão, fazer uma mão, fazer um cabelo, uma mecha. E igual a Lute estava falando, antes, na cidade, era bem difícil. Como eu atendo as redes sociais e atendo o WhatsApp do salão, o pessoal me perguntava, tu tem alguém que trabalhe com cachos no cabelo? Era muito difícil. Hoje a gente trabalha com a Lute aqui no salão, que ela é especialista. Ela tem reconhecimento pelo MEC, o curso da Lute. Então o legal é isso, que ela sabe com o que ela está trabalhando, ela sabe o produto ideal, ela sabe como fazer aquele cabelo retornar o cacho dele. A gente tem alguns exemplos ali na nossa rede social que a gente colocou, que assim, é fantástico, só tu vendo mesmo como ela faz a preparação e ela dá super dicas para as meninas que querem deixar o cacho definido. Ela dá super dicas assim, ó, e é fantástico mesmo. Quem vê alguns cabelos que a gente posta lá, quando chega aqui no salão, a gente acha que não vai retornar o cacho. Ela tem um trabalho tão diferenciado e ela sabe tanto o que ela está fazendo, que o cabelo sai daqui diferente do que chegou. Então, assim, ó, só tu conferindo e vendo mesmo o trabalho que ela faz nesse cabelo. Bom, propaganda em cima da Lute é grande, né? Ela é maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Lute, fala uma coisa pra gente. Esse tipo de cacho que você está usando aqui, tá? É meu. Meu cabelo, ele tem esse tipo de curvatura. Curvatura de cabelo, ele tem a ver com a genética. A genética da minha família é ter o cabelo ondulado cacheado. Então, é meu. Não uso Babyliss. Não uso nenhum tipo de química. Eu finalizo ele de forma natural com os produtos corretos para cada tipo de curvatura. Uma pessoa que já fez um cacho, né, já... só que deixou passar um tempo. Pode voltar e reestruturar ele? Sim, eu dou... Porque o que acontece? Eu trabalho com o cabelo natural. Eu vou fazer um tratamento, eu vou fazer uma finalização. No meu atendimento está incluso uma consultoria, onde eu monto todo um cronograma para essa cliente ter um cuidado dela em casa, como finalizar, na hora de dormir, no dia seguinte. Isso tudo eu tenho explicadinho nas minhas redes sociais também. E nas redes do salão também. Tá bom. A Belladonna tem uma promoção essa semana, porque hoje é quarta-feira. Nós temos quarta, quinta, sexta, sábado. A gente não tem uma promoção. A gente tá com o nosso Instagram lotado de promoções. Tá cheio de combos especiais, que vai de alisamento, colocação de alongamento de unha, extensão de cílios, mechas. A gente tem combos que variam totalmente de valores e de promoções e de produtos, tanto de unha quanto de cabelo. Extensão de cílios. Então dá uma olhadinha, uma conferida lá nas nossas redes sociais, que vocês vão adorar as promoções que tá rolando lá. Bom. Vamos voltar para o WhatsApp, para que o pessoal possa marcar a sua hora. Nosso WhatsApp é o 519-9656-7691. Ou também pode chamar na rede social, que a gente vai estar agendando lá pelo Instagram, também a gente faz o agendamento por lá. Bom, a Belladonna, a gente fica aqui na Fernandes Bastos, pertinho da rodoviária, né, em cima da loja Honda, concessionária Honda. Exatamente. Primeiro andar. É o segundo. Segundo, só subir a escadaria. Exatamente, né? Sobe a escadaria. Sobe a escadaria que chega aqui. Exatamente. Vai ver o mulherio todo correr, né? Exatamente. O corre-corre. É uma correria. E a gente adora, né? Não, a gente ama. Tá bom, então. Gente, essa é a Belladonna, então, para vocês. De segunda a sábado, horário comercial. Ok? Passa aqui, fica mais bonito, faz teus cachinhos, arruma as unhas, né? Corta teu cabelo, né? Faz um alisamento, tudo mais, né? Exatamente. E tem uma promoção que a gente vai colocar hoje. A gente só estava aguardando eles virem até o salão para fazer essa reportagem. E todo mundo que chegar para nós, chamar no Instagram, no WhatsApp, dizer que viu essa reportagem, o corte de cabelo com hidratação vai sair apenas R$30. Só para quem viu pelo Dimensão essa reportagem e chegar para nós dizer que viu a reportagem, a gente vai rolar essa promoçãozinha lá.
Corta o cabelo, hidrata. Hidratação e escova por apenas R$30. Pode ter certeza que não vai achar em lugar nenhum. Olha, aproveita. A semana até hoje é quarta-feira e tem que correr, porque final de semana eu corre-corre. Tá bom, gente? Obrigado pela companhia. Boa tarde a todo mundo. Obrigado. Obrigado, Lu. Muito obrigada, gente. Boa tarde para todo mundo. Esse é o Dimensão News, visitando a bela dona. Estética. Vai deixar seu rostinho, seu cabelo, tudo legal. Venha e visite.